Salve, salve, família. Sejam todos muitíssimo bem-vindos ao meu vídeo. Eu sou o Barbosa, Barbosa 3 e clã. Eu finalmente voltei pra casa de São Paulo. E com isso eu vou estar podendo testar o mapa novo, tá? O mapa novo lançou recentemente no servidor de beta. Eu só teorizei sobre ele, li muito sobre o mapa, mas ainda não joguei ele. Então eu tô aqui no servidor beta. Vai ser muito lagado, provavelmente a gameplay vai ser muito torta. Mas eu quero ver como que tá esse mapa novo. Então basicamente aqui a season passada terminou, a gente não jogou direito, né? Jogava só aqui no modo offline. E, né, mostrando se tem alguma coisa. Aqui tá a skin do Decidueye. Se eu colocar standard, o mapa já aparece. Não dá pra jogar outra coisa a não ser ranked. Então, né, o mapa novo está na ranked, confirmado já. E vou puxar a partida e já volto aqui pra vocês. Meu amigo, que dificuldade de achar a partida nisso aqui. Ai, amado. Vamos lá, então. Aqui, ó, os Banelbis, cara, que da hora. Eu consigo pular essa parede? Consigo. Ah, já é chatu direto. Eu vou provavelmente ter tudo roubado, né? Porque... Oh, como é que é a distribuição do mapa? Ah, da hora, ó. Cara, então agora o Corfit fica pra baixo e o buff fica na direita. Porque será que compensa mais a gente fazer o buff? O buff primeiro ou não? Eita! Eita! Vou ser roubado. Roubei. Tá. Ah. Ó, já fizemos cavalheiro, agora é o Acelgo. Ou é o contrário, não lembro mais o nome desses bichos. Ha! Hoje não, irmão, hoje não. Corridinha Naruto aqui, ó, dos cria. Corridinha Naruto dos cria. Cara, muito legal os detalhes do mapa. O neutro fica agora em cima, né? Não fica mais embaixo. Essa é a minha primeira experiência com o mapa mesmo. Eu não tinha tido experiência com ela. E... eu tô me surpreendendo aqui positivamente. Deixa eu ver como é que tá aqui, ó. Você desce no meio, tem os L's superiores. As saídas são pelas diagonais. Então não tem mais o corredor, mas dá pra fazer isso aqui? Já deixa eu até testar. Nossa, a música desse mapa tá muito legal, hein? Tá, não dá pra pular com um pupitar aqui. Salve pra quem invadiu a cal aí, estamos gravando o vídeo. Meu Deus. A pessoa entrou na transmissão, travou tudo. E aí saiu. Cara, fica bem próximo o farm aqui no bot. Fica bem, tipo, no top mesmo. E aí, o Indy, que seria o Aldino, fica no meio. Ah, não. Aquele provavelmente eram os macacos da lane. É isso, então. Principalmente eram os macacos da lane. E os Indy são os Aldinos. O propósito aqui não é nem fazer a jungle, tá? Até a gente até volta pra jungle pra ver como é que tá e tal. Mas meu propósito é analisar o mapa, como que ele ficou. Então ali temos o do meio, novamente. Lembrando que não dá pra mexer a câmera. Ah, olha que bacana! Então fica dois farms aqui. Interessante. Isso é bem interessante. Meu Deus! Peguei o farm. Tá, suavão, volta. Então fica, tipo, Aldino daqui. Rosa, as otárias, família. É o Parmas. Eita, já vai spawnar de novo. Ih, eu não matei. Elas não spawnam. Ah, bacana, olha. Essa música tá muito legal, mano. Será que é a nova música que a gente vai estar utilizando nos nossos vídeos a partir de agora? Não sei. Diz aí, você gostaria de ver essa música nos vídeos? Tipo, nos vídeos que... não são de gameplay, né, no caso. Normalmente eu uso a música do Mare Stage, eu acho ela bem bacana. E vamos lá, né? Aqui é... Ancient Power. Vamos ver aqui qual red apareceu. Realmente não tem nenhum indicativo de qual red aparece pra gente. Vamos ver a velocidade que o Titar faz, né? Tá com esse dano bruto direto na vida. Muito forte. E aí, onde fica a marcação de buff dele? Aqui embaixo. Eu consigo abrir ela? Não, no Switch conseguiria. Então, só aceita que o buff dele aqui, né? Tava me enganando, o buff do Regi Ice. É um buff de regen de HP ou de defesa. Gokuzinho, me corri se eu tiver errado. Ele tá assistindo aí a transmissão. Se souber essa informação. Então fica muito da hora que fica girando embaixo do seu pé, né? O símbolo do Reg. E vamos voltar pra jungle agora. Eu achei que os indígenas ficaram um pouco pequenos, né, ao meu ver, assim, sabe?
A impressão que me passa é que eles estão bem pequenos. E eles nerfaram a XP do bot, né? O macaquinho aparece ali, né? Ou aquele macaquinho não foi feito. Aquele macaquinho não tinha sido feito até então. Uma tristeza que o Natu não vai estar aparecendo no jogo, né? Mas tudo bem, tá tudo certo. Ou o Regilek vindo. Vou ter que estar lutando, não vai ter jeito. Ih, morri. Fui combado, família. Fui combado. Vou querer fazer esse Regilek depois. Combadíssimo, tá? Eu acho que só pelos caminhos, pela parte dos buffs, tipo, esse mapa novo já abre uma possibilidade gigantesca que a gente não tinha antes, sabe? Eu tô curtindo demais. Acho que o visual dele tá muito bacana. Se bem que vocês sabem, né? Eu jogo no emulador, no servidor de testes. Não é a melhor qualidade possível. Mas eu acho que tá muito legal. Tá muito bem feito. E, ó. O próximo raid nasce em 20 segundos. E não tem nada no jogo que me indique qual que vai ser o próximo raid. Esse fator aleatoriedade, eu falei no podcast, né? De ontem que a gente soltou. Eu não gostei muito. Mas, às vezes. Porém, contudo, todavia, no entanto, entretanto, a gente possa vir a gostar ao longo do tempo. Só farmar aqui tranquilo. E vamos pra cima. Qual o Red que veio agora? Veio Registeel. Então agora veio diferente. Já ouvi dizer que, tipo, dá pra vir o mesmo Red. Por ser aleatório, né? No caso. O Zard me ultou. Corre. Eu não quero essa briga agora. Eles pegaram, tudo bem. E aí fica o símbolo do Registeel. É o mesmo símbolo do Regice, só que marrom embaixo do pé. Meu time tá perdido, chat. Mas é, estamos no servidor de teste, estamos lagado. Devem ser pessoas que estão querendo testar o mapa também. O legal aqui é que a gente conseguiu abrir. Lembrando que aqui eu não consigo usar o trampolim. Deve ter sido pessoas que queriam abrir aqui também, né? Ver como é que tá o mapa, ver como é que tá funcionando direitinho. Então. Barboso, Pode Regi explorar. Ice e recuperação de HP. É, regiar essa recuperação de HP, hein? Resistiu. Ó, tem abelha no meio do mapa? Que é isso? Da hora! Ó, isso aqui é novidade, hein? Isso aqui eu não sabia, isso aqui eu não tinha visto em lugar nenhum. Mas também não consumi muita informação. O Registeel é defesa e o Regirock é ataque, né? Cadê o Regilek lá em cima? Pô, tá aqui. Registeel é ataque, Ah, o Regirock é defesa. É o contrário. O Registeel é ataque e Regirock defesa, então. Ó, o Regilek vindo andando, que daorinha. Ih, ele vai quebrar com zero de over. A cal do Zeca, a cal do Zeca, a cal do Zeca. Ih, ele me pegou, hein? Vou embora daqui, já deu o que tinha que dar. Cara, não tinha reparado isso, que as abelhas aparecem agora também no meio do mapa, cara. Isso é muito bacana. Isso é muito bacana mesmo. Vamos voltar à base ali rapidão. A gente não vai conseguir ver. A gente vai conseguir ver o último Regi? Talvez. Vou deixar lá setado só pra gente ver se aparece rapidão. 4, 3, 2, 1. Vai ser o Regirock. Então, nessa run aqui apareceu todos os Regis diferentes. Aparentemente o mapa é mais longo. Olha o meninão ali, ó. Fala nele. Rayquaza. Ficou um pouco mais fácil de você entrar no pit, né? Um pouco mais difícil até de controlar o pit. Meu time tá aqui farofando. Farofamos o Rayquaza. Ele cai afundando. E eu não sei onde tá o time inimigo, não, pô. Inimigos do Rayquaza. Ah, o buff do Rayquaza, que é um buff de pontuação. Então, ó. Mano, muito da hora isso. Isso significa que não vai se quebrar as torres. Ainda continua pontuando dobrado. Mas não vai se quebrar as torres. Então, tipo, cara, já muda o jogo pra caramba isso aqui. Muito legal mesmo. Ó, os Core Fish evoluindo pra Cleidon. Aí o buff dele dura até que bastante tempo, hein, cara. É até morrer? Não, não acho que seja até morrer.
4. Virou 8. Então continuamos com a pontuação dobrada. Porém... não é mais entrega instantânea. Ah, não. Acabou, ó. A gente pegou... durou aproximadamente 1 minuto o buff do Arrequasta. É como se fosse o tempo do... do... ah, os natuzinhos aqui, cara. Não tinha visto o top. Ah, são 3 mini farms agora. Interessante. Cara, tá muito mais legal esse mapa, velho. Papo 10. Vai dar pra criar estratégias e jogar em volta dele. Do jeito que o pessoal não jogava. Mano, tô muito hypado. Mas me diz aí, cara. Você gostou desse mapa novo? Você acha que ele vai, tipo... ter um grande diferencial... dentro da ranqueada, diz nos comentários. Quero muito bater esse papo com você. Se você gosta desse vídeo, se inscreve no canal, compartilha com os amigos, ativa o sininho. Se você quer mais vídeo do mapa novo, me avisa e pode ir. Fui!